Eu desculpo pela tonalidade aqui do meu timbre vocal hoje, mas ainda assim eu fiz questão de estar presente. É, hoje é o último momento do Zig Zag nessa edição de junho de 2007. E essa conversa transversal é muito especial. Não foi à toa que eu decidi encerrar o Zig Zag com ela. E assim como eu já comentei em outros momentos aqui com quem esteve presente outros dias, alguns trabalhos de artistas foram bastante inspiradores para as minhas escolhas da programação dessa edição. E um dos mais especiais nesse sentido foi o trabalho da Lenora de Barros, que daqui a pouco eu vou apresentar melhor para vocês. Chamado Procuro-me, que ela então vai comentar e apresentar aqui pra gente hoje. Acho que a gente vive uma época, isso também foi tratado em outros momentos do Zig Zag, especialmente ontem de manhã. A gente vive uma época na qual essa expressão de si, essa expressão do eu, essa busca por si próprio, esse entender-se, encontrar-se, é um imperativo, né? Ou como diria Rosane Preciosa, nossa amiga que está ali fora ainda, é um encosto, né, que a gente tem que carregar. E se em alguns outros momentos da história esse tipo de imposição teve ligada à alma, hoje a gente sabe o quanto é ligado ao corpo e também à aparência. E esse trabalho da Lenora, eu acho que atravessa essas questões. E eu li a respeito, acho que nessa apresentação, inclusive, você traz esse texto, no qual alguém comenta, será que ela está com essa cara de assustada porque se achou ou porque não se achou? Então, eu acho bastante interessante isso que ela vai trazer para a gente agora. E a Lenora é poeta, é artista visual, e o seu trabalho se desenvolve a partir de diversas linguagens, como o vídeo, a performance poética, a fotografia e a instalação. Entre as recentes mostras que ela participou, destaca-se o acervo do MAC, na OCA, o Museu de Arte Moderna em São Paulo, Desidentidade, no Instituto de Valência de Arte Moderna, na Espanha, o ano passado, que aliás foi quando eu conheci esse trabalho. Além disso, Manobras Radicais no CCDB de São Paulo, Retaliação no Centro Universitário Maria Antônia, ainda está lá? Calma, que também tem a ver com esse trabalho, não é? Então, a gente tem na mesa hoje duas outras convidadas que, assim que a Lenora apresentar o trabalho, a gente vai trazer para cá. É isso. Obrigada pela presença de todo mundo. Boa tarde. Vou iniciar aqui a apresentação. Bom, obviamente, agradeço o convite também. Foi muito estimulante. A gente preparando uma apresentação, acaba mais uma vez repensando o trabalho e é sempre muito, enfim, muito legal. Estou iniciando aqui, eu vou só fazer um resuminho rápido, só, bom, embora a Cris tenha já falado um pouco da minha trajetória, essa questão do de trabalhar desde o início, quer dizer, eu comecei como poeta visual, né, mais ligada à palavra, mas já nesse momento ligada à palavra e à imagem, né, porque a poesia visual, ela isso nos anos 70 e tal, volta de 75, 76, mas ainda naquele momento eu tinha até uma certa dúvida, assim, se eu ia mais caminhar para o lado da poesia. Mas depois, quer dizer, já naquele momento, eu já trabalhava com
quer dizer, já comecei trabalhando com fotografia e já nasce uma das minhas atitudes, que é trabalhar comigo mesma, quer dizer, eu sempre assumindo uma situação de personagem, né? Tanto é que eu sempre contei, isso foi muito legal, desde o início, sempre com parceiros, né, fotógrafos, hoje em dia até como também trabalho às vezes com vídeo performance, enfim, videomakers, então sempre tendo essa relação, né, porque como eu faço a performance, como eu atuo, você tem que contar com um olhar para o outro, né, e depois obviamente isso é trabalhado numa edição, e onde eu atuo e crio, vamos dizer, situações tanto poéticas como performáticas, mas sempre envolvendo a palavra de algum modo, está sempre presente. Bom, vou começar. aqui, por coincidência, quer dizer, quando a Cris me passou o tema da nossa conversa, ela sugeriu, né, que se chamasse Procuro Minha Aparência e Sensação de Si. E daí eu achei curioso, porque eu tinha um trabalho que se chama Mim Quer Sair de Si, que obviamente, né, quer dizer, acaba tendo, tá ali. Embora esse trabalho já é dos anos 90, né, é uma video performance, com esse plástico no rosto e tal, e essa sequência fotográfica justamente lidando, né, com esse mesmo tema. Um tema que depois vai reincidir no meu trabalho. Frames de um vídeo de 1900, quer dizer, esse trabalho, a primeira vez que foi feito foi em 1975, depois eu fiz uma outra versão em 1990, que acabou ficando como a última versão, a versão oficial, até está na coleção do MAM, e em 84 eu fiz um vídeo, é uma sequência onde eu vou escovando o dente. Essa imagem vai crescendo e vai ocupando todo o meu rosto até eu termino como uma figura de uma estátua, assim. Na verdade, esse trabalho é uma homenagem ao George Segal, que era um escultor americano da pop e tal. E na época, enfim, eu estava curtindo muito o trabalho dele, e ele justamente trabalha com essas figuras humanas. Em situações, até o trabalho dele depois, confesso a vocês, eu pessoalmente acho que meio perdeu o rumo de casa, mas de todo modo, naquele momento, até foi numa Bienal aqui em 69, ele trabalhava com figuras em postos de gasolina, em situações urbanas, assim, de solidão, de quer dizer, bem dentro da temática, né, de algumas da temática pop, de crítica à sociedade de consumo e por aí vai. E
Maria, bom, é bem provável que vocês conheçam. Então, esse, bom, aqui também, de algum modo, a gente tem já essa questão que depois, ao longo da minha trajetória, quer dizer, hoje em dia, até olhando para trás, começa cada vez a ficar mais claro, né, essa questão da reincidência, na questão da identidade. Aqui, de algum modo, também eu me escondo, me mostro, quer dizer, são questões que vão reincidindo e se repetindo e que, de algum modo, todas vão desembocar na questão do procuro. E esse também é um dos, também um outro trabalho desse período inicial. Infelizmente, a tela não está de todo modo, é uma sequência, quer dizer, a ideia aí, esse é de 78, a ideia aí foi, enfim, eu estava assim, muito preocupada com a questão da gestação da linguagem, do nascimento da linguagem, né? Aliás, até esse poema, quer dizer, esse trabalho se chama Poema. E, curiosamente, eu comecei fazendo, tentando escrevê-lo, né, fazer através da palavra todo um problema, porque eu estava numa fase, inclusive, assim, muito influenciada de leituras de Mallarmé, né, do lance de dados do Mallarmé, a questão do branco da página. Então, e que ali, por exemplo, eu olhava a minha máquina de escrever na época e pensava, nossa, nesse teclado, quantas possibilidades, né, de quanta coisa dá para nascer daqui, quanto fruto de linguagem. E daí tentei insistir em tentar traduzir essa ideia através da palavra. Isso, esse processo foi longo, durou um ano e pouco. Então, bom, um belo dia, eu já não estava pensando nesse assunto. E essas imagens acabaram surgindo, assim, como imagens mesmo. Quer dizer, daí que eu me toquei, eu falei, claro, na verdade eu vou poder expressar isso visualmente, né? Quer dizer, a língua, no meu caso, a portuguesa, enfim, fecundando a linguagem ali no teclado, né? Daí a ideia seria uma sequência que desembocasse, vamos dizer assim, num orgasmo, né, da criação. Bom, e note-se também, quer dizer, eu tenho assim, um carinho especial, uma tendência também. Eu gosto muito de trabalhar com imagens sequenciais, com quase um assim, frame a frame, né? Uma questão meio, quer dizer, claro, naturalmente eu até acabei, quer dizer, o vídeo, de algum modo, vídeo performance, me facilitou nesse sentido, mas eu sempre tive essa vocação, assim, de situações meio narrativas, de contar uma história. Bom, finalmente chegamos aqui no Procurum, que na verdade vai ser o tema, né, mais, é onde eu vou focar mais. O Procurum, ele nasce na seguinte situação. Aqui nesse momento, a gente está em 94, lá em cima eu fui ao shopping Iguatemi. E naquela época, no shopping, tinha tipo cabeleireiro, enfim, ali naquela ladeirinha ali que desce, que vai para aquele rio, então, tinha um cabeleireiro que, naquele momento, eles puseram uma coisa meio insólita, mas, enfim, era um programa de, né, computador ali, estava no início da coisa, mais ou menos, e daí você escolhia num álbum cabelos, né, que você achasse interessante, você fotografava, e era fotografado, depois eles colocavam isso numa fita de vídeo, né, todas as imagens, escolhiam os cabelos. E eu me lembro que eu vi aquilo, achei bacana, na hora não estava nem pensando, né, que eu, sei lá, achei legal, falei, vou fazer isso um dia, sei lá, eu faço alguma coisa com essas imagens. E então, e foi engraçado também, porque naquele momento eu senti, na hora que eu fui fotografar, me veio essa vontade de fazer essa expressão. Até o fulano virou para mim e falou, nossa, você vai fazer essa cara?
cara melhor. Eu falei, não. Falei, claro, eu entendo, você não fala, eu não quero fazer essa cara, né? Aí ia lá fazer. Daí fizemos, daí escolhi lá 40 cabeças. Tanto é que essa versão original, né, na verdade, era colorida e tal. E as fotos eram coloridas. Então aqui, na verdade, é a foto, eu, Lenora, eu mesma. E depois. Assustar. Bom, um pouco depois, só a título de curiosidade, bom, naquele período eu tinha uma coluna no Jornal da Tarde, semanal, se chamava Umas, né? Onde era uma coluna experimental, onde eu, enfim, cada semana eu escolhia um tema, às vezes fazia um poema. Foi, assim, um período bem legal, assim, um exercício bem bacana e de muita liberdade até, assim. Até hoje eu sou muito grata ao Jornal da Tarde, particularmente ao Fernando Mesquita, que deu essa força, assim, me deixou. Eu fiquei 2 anos fazendo, assim, trabalhando com muita liberdade. E, bom, então eu tinha as imagens, acabei usando pela primeira vez numa coluna que eu trabalhei com o tema cabelo. Né? Aqui a gente tem uma imagem do Tunga, até da Gira, da Chifopa. Bom, daí, anos se passam, não sei o que, 2001, tem a história das torres, né, das torres gêmeas e tal. Bom, aquele momento, impacto total, né? E ali, logo, foi numa terça-feira, né, se não me engano, 11 de setembro, daí, tal, no dia seguinte, está lá um Bush com foto no site do FBI, você tem lá. Procura-se Bin Laden, vivo ou morto, aquela coisa toda. Então, bom, mundo impactado, cada um impactado por si. E nesse momento, pá, me vieram essas imagens. De novo, eu falei, nossa, engraçada. Então, daí resolvi me ver, procuro-me. Né? Não procura-se, procuro-me. E daí, imediatamente, fui lá, fiz o trabalho, selecionei algumas imagens então, e na semana seguinte, consegui publicar no Caderno Mais, na Folha, na época, na contracapa do Mais, eles tinham a coisa de publicar poemas, trabalhos, enfim. E daí saiu a primeira vez, então essa é a primeira versão, vamos dizer, quando eu entro para o mundo. A partir dessa versão, né, daí, um pouco depois, eu daí resolvi fazer 4 cartazes. Né? Na verdade, a primeira versão que eu faço é em lambi-lambi. Em material de jornal, né, aqueles lambi-lambi. Jornal, e faço para ir, porque eu tinha uma exposição. Isso já é... Eu tinha uma exposição no... Fui convidado a fazer uma exposição no Rio, no Centro Sérgio Porto. E daí fiquei elaborando. Falei, bom, vou trabalhar, vou avançar um pouco nessa questão do procuro. Daí criei uma instalação sonora, vamos dizer assim, né? Uma vídeo instalação, porque lá no espaço do Sérgio Porto, no Rio, na galeria, eu coloquei os cartazes, né? Fiz esse mural. É pena que eu tenho poucos registros disso, mas enfim. Daí fiz um mural, depois você tinha... Daí, eu terminando de colocar esses cartazes, eu saí para a rua com o pessoal dos Lambi-Lambi, era o seu antigo nome, até engraçado. Bom, enfim, daí ficamos no domingo até, sei lá, até de madrugada, colando os procurumes, os cartazes, pelo Botafogo, ali uma região, fui até a Lapa, enfim, fui. E fui fazendo um vídeo durante esse percurso. Eu fiz um vídeo, quer dizer, na verdade era uma vídeo performance também. E no vídeo eu atuava o tempo todo com a cara espantada. Né? Então ali a gente tem alguns frames de eu na rua.
é curioso ali, porque, quer dizer, aqui nesse momento eu procuro ainda dentro de uma relação, entre aspas, vamos dizer, mais transgressiva, eu comigo mesma, eu vou para a rua, mas à noite, escondida, né? Então é uma primeira relação diferente do que até depois eu vou, quer dizer, vai acontecer em outras situações de outra forma. Bom, daí editei esse vídeo na segunda de manhã, tal, na correria, a exposição abria na terça, e daí na terça-feira, quando abriu a exposição, já estava o vídeo rolando, né? As pessoas foram chegando, todo mundo já tinha visto cartazes na rua e tal. E ao mesmo tempo eu tinha criado uma trilha sonora, que eu acho, espero que toque. É, tinha uma trilha sonora, quer dizer, então nesse ambiente você tinha o mural, o vídeo projetado e essa trilha que eu trabalhei, porque nesse momento também, desde 94, eu vinha desenvolvendo, vamos dizer, daí, como eu falei, né, no início eu trabalhava com a palavra, quer dizer, a palavra sempre foi cara e tal, enfim, sempre foi gênese do trabalho, e em 94 eu comecei a desenvolver alguns trabalhos com performance vocal, performances ao vivo e instalações sonoras onde a palavra, do ponto de vista sonoro, né, era... Bom, enfim, é uma trilha onde eu falo, eu trabalho toda essa questão da identidade de algum modo, porque eu falo quem, né, vai, procuro-me, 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 isso se repetindo em tons diferentes, né, sobrepostos. Daí eu, por exemplo, eu falo, quem? Eu? Não, ela, aquela, a outra, não, a mesma. Então tem todo um jogo, né, de eu comigo, eu, entre aspas, né? E falando, trabalhando, né, nessa questão. Bom, na verdade aqui é um texto que não, depois, acho que mais à frente, se for o caso, eu vou ler, mas é um texto que foi escrito pela Noemi Jaffe, justamente o texto que a Cris falou, que no final até eu posso ler, enfim, mas girando em torno dessa questão da identidade, etc. Bom, aqui, isso, a exposição do Sérgio Porto, ela abriu na terça-feira, né? Na quinta-feira, né, na quarta eu voltei para São Paulo, na quinta-feira, inaugurou na Maria Antônia, no Centro Universitário Maria Antônia, uma outra situação do Procuro. Ou seja, eu coloquei, eu peguei os quatro cartazes, os mesmos cartazes, plotei, né, sobre lona e tal, e foram colocados naquele saguão de entrada da Maria Antônia. Então a ideia naquele momento era considerar esse espaço também, passar a funcionar como um espaço expositivo, e eu estava inaugurando esse espaço com esse trabalho. A cada 2 meses mudaria o artista e tal. Bom, enfim, o projeto começou dessa forma. Então aqui também é das poucas imagens que eu tenho do registro da montagem, mas as imagens ainda, enfim, da forma como eu havia concebido. O que acontece? 15 dias depois, eu recebo um telefonema, numa segunda-feira cedinho, me avisando que o trabalho tinha sido pichado durante a madrugada. Naquele momento, ele tinha sido somente pichado. Bom, daí teve um susto e tal, até que quem ligou, coincidentemente, foi um crítico da Folha, o repórter, o Fábio Cipriano, perguntando, ah, você soube, tá, não sei o quê, que você, como é que você se sente? Eu falei, nossa, não estou nem sabendo de nada. Eu fui tomada de, não, isso, como é que você vê isso?
Falei, bom, primeiro eu preciso ver o que que aconteceu, mas de todo modo, sei lá, tô surpresa, né? Claro que num primeiro momento você se sente um pouco violentado, você vai lá, faz o trabalho, tava toda feliz, meu trabalho lá, expulso, grandão e tal. Daí vai o pessoal, sei lá, nesse momento eu ainda não sabia direito do que se tratava, e bicho, trabalho. Bom, era um grupo... Bom, essas imagens estão recortadas porque depois, mais um mês depois, ele sofreu outro ataque. E daí roubaram essas imagens que estão faltando aqui embaixo. Daí... Bom, passa um tempinho, chega uma carta, né, para o Centro Universitário Mário Antônio, o senhor Lourenço Lange, né, naquela época o diretor, com esse remetente, Arthur Gomes Barroso, que obviamente eu fui checar e não existe, nada disso. Bom, e nessa carta, vinha a carta, que era assim, um discurso completamente... Era um discurso assim, tinha momentos que podia ser interessante, era um grupo que se intitulava Arte Ataque, e eles diziam que, enfim, que iam fazer essa interferência no trabalho, esse era o projeto. Aliás, isso foi tirado do catálogo na época da exposição, eles pegaram a imagem, pintaram, né? Isso era a ideia deles, que eles conseguiram realizar em parte, porque o guarda de madrugada abriu a porta, eles saíram correndo, eram três rapazes, então, saíram correndo e deixaram até as latas de tinta, ficou tudo lá. Então. Bom, de todo modo, nesse momento eu já percebi que, né, não era uma pichação tradicional, normal, foram lá pichar e tal, porque aconteceu várias coisas, sujaram, colocaram mostarda, teve mil ataques desse tipo, mas esse era um ataque programado, enfim, tinha um projeto por trás dele. Bom, até aí tal, tá, ao mesmo tempo ficava dividida, um certo medo, ficava um pouco de fantasia, falando, que será esse cara? Que será, né? Até no momento em que ele foi pichado no primeiro dia, depois conversei com o Lourenço e tal. O Lourenço até, naquele momento, ele ficou super irritado, achou que era uma atitude agressiva e tal, violenta. Eu falei, não, Lourenço, deixa, vamos até bem. Ele falou, vamos tirar logo esses cartazes daqui, porque os caras podem vir fazer coisa pior, né? Daí eu falei, olha, eu vou te pedir uma gentileza, eu prefiro esperar um pouco, quero que a situação se acomode, preciso realizar um pouco melhor isso na minha cabeça. E daí eu optei por não tirar o trabalho, eu viajei, não sei o quê, quando eu voltei, vim com a ideia, eu pensei, falei, não, esse trabalho é meu, esse trabalho vai voltar para mim, eu vou resgatá-lo. Né? Então, bom, daí resolvi fazer um vídeo, né, registrando o início do resgate desse trabalho. Então, o resgate, a princípio, nesse momento, constava de uma... Enfim, eu ia retirar o trabalho, né, para retrabalhá-lo posteriormente, mas nesse momento o resgate seria a passagem do procuro-me para o procura-se. Então, eu construí, bom, enfim, fiz essa máscara aqui de papelão e tal, e coloquei ela, mudei o texto de procuro-me para procura-se. Quer dizer, então a ideia trouxe para mim o trabalho e devolvo, quer dizer, né, os caras, entre aspas, estou procurando os fulanos. Aliás, nesse período daí teve o outro ataque, né, um pouco antes de eu fazer esse vídeo, começar esse resgate, teve um outro ataque e, curiosamente, quer dizer, naquele momento a Folha noticiou que o trabalho tinha sido atacado novamente, considerou, eu também achei que era o mesmo grupo.
Daí recebi outra carta dizendo, não, não fomos nós, foi outra pessoa, tal, não sei o quê. Bom, enfim, comecei esse resgate, né? Aqui já imagens da fichação, que eu recorto e tal, que eu vou, vou depois. E, bom, aqui essa imagem também repetindo essa expressão espantada, né, que é a expressão que acompanha o trabalho de, até um certo momento, de todo mundo, né? Bom, aqui são as primeiras imagens. Que eu selecionei. Bom, as primeiras imagens que eu selecionei das pichações. Nesse momento, eu seleciono quatro imagens que eu considerei prontas. Quer dizer, os caras fizeram, eu achei legal, eu me identifico com essas imagens, eu me vejo nelas, né? E então, os primeiros quatro trabalhos do Procuro-me, Procura-se, daí já no momento Procura-se, são essas quatro imagens que daí eu já comecei a elaborar, tem um chassi que eu uso para todos, quer dizer, o trabalho todo tem uma unidade técnica de construção e tal. Enfim, então essas foram selecionadas e são do jeito como elas foram concebidas. Nesse momento, naquele momento eu levei até esse trabalho, foi para a Arco, na Feira Arco, né, na Espanha, e foi engraçado, porque eu fiz um folder. Porque nesse momento, principalmente, ainda mais lá fora, então, um trabalho complicado, porque ele depende muito, pelo menos até um certo momento, eu acho, acho que talvez, sei lá, sempre vai depender muito também do contexto como ele nasceu, né? Na verdade. Então eu fiz um folder, aliás, essa é a capa e a contracapa do folder, e dentro eu contava um pouco, resumia um pouco o que era a história do Procuro e tal, para as pessoas lá poderem entender do que se tratava. E foi engraçado, porque claro que eu cheguei de viagem e tal, recebi outra carta do Arte Ataque, dizendo que enfim, estava indo muito bem a história. Enfim, que eles agradeciam, na verdade, que eu... E eles disseram, daí entra uma situação assim curiosa, porque lembra que eles colocaram lá no projeto deles a coisa, eles iam tirar o pró e deixar o curumi, né? E eles diziam no texto, numa das cartas iniciais, que na verdade o que eu estava fazendo não era arte, daí entrava o lado mais doidão lá, meio samba do cruel doido. E daí eles falavam, como é? Que eu tinha que me curar, que na verdade eu não estava fazendo a situação certa. Bom, daí falavam de Duchamp, misturava um pouco as coisas, mas enfim. Bom, essa também são intervenções que eu começo a fazer nesse mesmo período, né? Ainda aí trabalhando com a própria imagem, né, dos caras, mas aqui eu acho que de algum modo já estou avançando já de uma outra forma. Por exemplo, esse trabalho se chama linguagem, né? Então eu identifiquei a pichação até ligada à questão da língua, linguagem, etc., né? Ela escorre aqui de algum modo forma minha língua, né? Então, esse trabalho foi eu recortei e tal, essa foi a interferência que eu fiz. Aquele ali eu acabei fazendo um recorte mais de contorno mesmo, né? Daí, na verdade, ali foi uma viagem mais assim, dentro da questão de explicitar até o próprio ridículo desse cabelo, né? Todo pobre, todo engraçado. Bom, e nesse momento também, né, eu faço a primeira placa do Procura-se. Essa é aquela que vocês viram lá, eu
fazendo a máscara. Bom, aqui, essa foto até é da Rochelle Costa, que está sentada aqui. Muito obrigada sempre. E, bom, essa é uma exposição que teve em Curitiba, se chamava Imagética, foi uma exposição grande que aconteceu lá. E os curadores, na época, então, a gente conversou e tal, e me queriam que eu fizesse, enfim, que eu fizesse alguma coisa ligada. A gente conversou ligado ao Procuro. No momento, eu falei, mas eu repeti a situação do Procuro, eu não estava vendo muito sentido, enfim, daí discutindo, batendo uma bola, então, eu falei, vou elaborar e tal. Daí pensei, falei, vou fazer um vídeo em Curitiba, né, uma situação de rua, vou sair, distribuir cartazes e tal, o vídeo acabou sendo feito e tal, e fiz uma instalação no banheiro feminino, né, com, repetindo, o mural de Lambi Lambi, e dentro do banheiro feminino eu coloquei, quer dizer, eu fiz o cartaz no formato só que aberto, de forma que você se olhasse dentro do cartaz, né? Então, lá tem essa situação do Procuro. Tanto é que aqui a gente tem também uma cena de... Né? Eu, aliás, aqui é um frame do vídeo. Então. Bom, aqui a gente chega na situação... Bom, daí... O trabalho foi... bom, tempos passou. Eu tinha já, um tempinho depois ali do Maria Antônia, da pichação, então, depois da arte, eu tinha conversado lá com o pessoal da Maria Antônia e com o Lourenço sobre a possibilidade de fazer uma exposição, apresentei um projeto, né, onde eu mostrasse toda a história do Procuro, enfim, esses documentos, as cartas e os trabalhos que eu tinha naquele momento, na ideia de ainda mexer mais e elaborando, sei lá, peguei tudo, levei todas aquelas plotters lá da minha TV e comecei a mexer com isso. E daí, a coisa foi andando, né? Levou 2 anos para acabar, para dar certo, né? Durante esse período e tal, daí quando me ligaram, isso foi início de fevereiro, se eu estava afim de fazer exposição finalmente e tal, eu falei, nossa, mas seria em março, né? Eu falei, nossa, mas você está muito em cima, mas de todo modo vou pensar... E pensei, não, o projeto todo eu tenho na cabeça, né? Eu fui elaborando, embora ainda não do ponto de vista braçal tivesse começado mesmo, né? Estava tudo lá guardado. As outras imagens e o que eu pensava fazer um pouco estava na cabeça já. Mas daí a cabeça, então, na hora que eu fui lidar, cara, abri tudo de novo, comecei a mexer, daí... Eu falei, não faz sentido eu fazer uma exposição, conta, sei lá, até pode ser, de repente tem um folderzinho de novo que conta a história do Procuro. Mas eu estava assim mais querendo que a intervenção a partir daquele momento, eu tentar levar ela mais longe, até tentar transcender a própria história dela, de forma que esse trabalho pudesse começar a sobreviver independente do contexto onde ele, né, foi criado e aconteceu. Bom, eu optei por esse trabalho como abertura dessa questão, daí nasceu essa exposição, Retaliação, que acabou de acabar lá no Centro Universitário Maria Antônia. Porque também para mim era importante que a exposição terminasse lá, né? Quer dizer, acontecesse lá, não terminasse, porque na verdade esse trabalho... vai terminar nunca, só um dia que acabar tudo, né, porque eu vou ler. Ele é totalmente, né, reiterativo, incidente. Né? A própria questão, né, não tem saída nesse sentido. Bom, então, aqui das pichações, por exemplo, esse trabalho, eu peguei os cilios, daí eu resolvi aproveitar tudo que tinha nos plotters.
o Ilhós. Embaixo você tinha Centro Universitário de Baixo, Centro Universitário Maria Antônia, recortei as de 2006. Comecei a trabalhar assim, obsessivamente em cima de tudo que tinha restado. Aqui, por exemplo, né, eu usei o Ilhós para reforçar o olhar espantado, quer dizer, essa eu acho um dos trabalhos emblemáticos dentro dessa questão do Procuro. Aqui, por exemplo, né, essa pichação que eu tirei daquele rosto, né, ali a gente tem o projeto no Kiki, que daí eu peguei essa pichação, retrabalhei naquele rosto, no mesmo rosto, só que de forma, desloquei ela, e tentando também, nesse caso, criar imagens, a partir dessa, da minha própria imagem, criar imagens onde, que de algum modo eu me visse nelas. Então eu ficava tentando também, quer dizer, daí já é uma questão mais subjetiva, mas tal, mas eu ficava tentando, nessas montagens, me ver, né? Ver alguma expressão, ver, por exemplo, sei lá, esse aqui, né? Na intimidade, contando para vocês, né? Isso é, já é bem subjetivo, mas já é uma imagem de uma Lenora, né? Uma coisa meio agressiva. Aqui, por exemplo, já entra, né, o que eu tirei lá do C, do M, que acaba virando, dentro de uma das imagens que os fulanos, o segundo ataque lá roubou, daí eu pus o M a C. Daí aqui eu começo também a reforçar a questão do eu e o outro, né, o procura o M e o procura-se, e quase como o M e a C são, né, são é justamente essa relação eu com o outro. Reparem, bom, que ali a gente tem aquele hífen, né, que durante também esse processo da produção de retaliação, foi ali, ele começou a me pegar, uma coisa do hífen, eu falei, bom, o hífen é o que separa, é o que une, né, é o me, a ser, sou eu, os caras, ou eu, o outro, né, mas quer dizer, né? Bom, aqui são as imagens justamente as que foram roubadas. Daí que terminou numa versão que eu fiz as silhuetas dela, assim, numa linha meio camafeu e tal. Quer dizer, esse é um trabalho até que acabou ficando bem pequenininho, trabalhando a partir das imagens. Esse trabalho até. Os títulos, né, nessa série de Retaliação, principalmente, eles. Eles de algum modo pertencem ao trabalho, eles se incorporam ao trabalho. Esse, no caso, se chama Fui. E é trabalhado a partir dessas imagens que foram roubadas. Bom, dentro da situação, daí uma, da situação de trabalho ali, eu vivi também essa. Fazia muito tempo que eu não lidava com a experiência de tomar decisões na hora do próprio fazer, no sentido, porque como normalmente eu trabalho muito com foto performance, com vídeo performance, então a coisa de pôr a mão na massa, de trabalhar com isso, quer dizer, você corta uma coisa, você tem que ter decidido, né, direito, porque bom, enfim, claro que aconteceu situações em que eu acabei me remetendo de fazer a interferência, me arrepender, e daí me veio essa frase, arrependo, remendo, e dentro disso, por exemplo, as letrinhas que eu falei, que eu extraí lá do Centro Universitário Maria Antônia, de Novo, de Baus, 2006, parará, parará, eu usei dentro do trabalho em cima desse clichê de imagem de sequestro, né, que você manda lá, recorta lá da revista, mensagem e tal. Então, na verdade, tentei, vamos dizer, isomorfizar um pouco essa forma de carta de sequestro, né.
Por outro lado, também eu estava falando, o procuro-me de um modo geral, quer dizer, ele nasce, aqui você tem um clichê da coisa do sequestro, o próprio cartaz de procurado é um clichê que de algum modo eu parto dele, né? Quer dizer, então também é essa coisa de trabalhar em cima de um clichê e tentar desclichêizar, né, esses elementos. Aqui tem um que se chama Sonsei. Ao mesmo tempo você tem um jogo em português, né, de some, de sumir, Sonsei. E também, quer dizer, trabalhado a partir das letrinhas, não, das letras, das plotagens. De algum modo também, quer dizer, um trabalho, né, que fala dele mesmo, fala da própria situação. Aqui a gente tem uma visão geral, né, da exposição, alguns resultados ali. Aqui são dois trabalhos, por exemplo, já são, né, já uma outra forma de interferência. Aquele da direita, né, eu, na verdade, é o único cuja pichação vazou para o lado de trás da imagem. Né, e ela formou, aqui infelizmente não está dando para a gente ver, o ideal seria ver mais de perto, até, né, pessoalmente, que você tem, criou-se uma forma bacana, coisa também com a qual eu me identifiquei e acabei trabalhando. Então, na verdade, eu inverti a imagem. Aqui eu trabalhei com o O, né, tentando também trabalhar em cima daquela expressão, né, só que tinha a do olho, com os cidioses, e esse eu reforcei com a letra O, a cara dos pães. Aqui são outros dois que estavam na exposição, que é ou a também, então você tem, né, um pouco a mesma questão do me e a se. Aqui eu coloquei nessa exposição o procura-se daquela série anterior, até porque foi nele, de algum modo, né, ele faz a passagem para o retratante, procuro-me, procura-se e retaliação. Aqui até, quer dizer, foi colocado estrategicamente ali junto com o trabalho do Fui, né? Quer dizer, aí foi na edição da exposição também criar uma sintaxe ali dentro da sala. E naquela outra parede ali da Marentona, aquela mais arredondada, eu coloquei o que eu pintei, aquele hífen que estava lá na frase. E esse é o único que eu fiz pintado propriamente. De algum modo, quer dizer, esse trabalho, de um ponto de vista geral, ele acaba também reunindo nele várias questões que tanto fazem parte da minha formação, quer dizer, de algum modo até para a questão do construtivismo, a coisa da poesia concreta, que de algum modo, né, que é onde vem a minha vertente poética, né, a partir da poesia concreta, da tradição na qual eu me insiro, bom, questões de geracionais, etc, etc. E o que eu acabei percebendo, de fato, é que esse trabalho, bom, pelo menos no estágio em que está, né, pós-retaliação, agora a minha ideia, pelo menos, começando a fazer isso, é ter chegado nesse hífen, e é dele que eu pretendo partir. Aqui até uma foto, curiosamente, ficou muito bacana, tal, e acabou me revelando coisas, tal. Essas fotos da exposição foram feitas pelo Fernando Lazo, e aqui, coincidentemente, na sala, ele conseguiu fotografar, quer dizer, isso não é Photoshop, ele fotografou o reflexo, né, do procura-se, invertido dentro do hífen. E, bom, basicamente é isso. Enfim.
proprietária da empresa Ilana Berenhuk Consultoria e ela atua nessa área desde 94. Ela desenvolve trabalhos nas áreas de imagem pessoal, profissional e corporativa. E também é docente do curso de criação de imagem e styling de moda do SENAC, um dos apoiadores do evento. Eu convidei a Ilana nessa ideia de pensar um pouco profissionalmente o que, como que a gente lida com essa mesma questão quando ela vem pautada pela ideia do estilo, né? E a nossa outra convidada é a Débora de Paula Souza. A Débora é poeta, jornalista, e também psicanalista em formação do Instituto Sede Sapiente em São Paulo. A Débora foi editora de moda e comportamento da revista Marie Claire e hoje é editora sênior da revista Cláudia. E eu convidei a Débora porque eu acho que esses três caminhos que ela faz e inventa na trajetória dela proporciona um olhar muito interessante para a gente pensar um monte de coisas. Então, vou passar a palavra às duas. Primeiro a Ilana, depois a gente continua e termina com a Débora, e depois a gente conversa, todo mundo. Enorme. Boa tarde. Agradeço o convite, Cris. É um prazer enorme estar aqui. Desde que eu recebi esse convite, na verdade, eu não paro de pensar no assunto. Acho que até dois segundos atrás eu continuei pensando nele e vou continuar pensando sempre. Acho que o que eu vou falar aqui não é nada, não é nenhum ponto final da história, vai ficar sempre nos três pontos, né? Mas isso aqui continua e é sempre uma investigação. Acho que não é à toa que o teu trabalho continua vivo e evoluindo. Assim, eu trabalho com consultoria de imagem há 13, 14 anos, 13 anos, sendo completa. Então, o que eu acho legal, porque eu peguei o início desse tipo de trabalho aqui no Brasil, fui uma das primeiras pessoas que começou a trabalhar com isso. E isso me dá uma história boa, porque agora mesmo, das coisas que eu estava pensando, é que eu tenho clientes hoje, que foram clientes logo no comecinho, que também retornaram depois de muito tempo com novas questões. E também dá para ver de que forma essa questão da identidade evoluiu durante esse tempo todo. Mas, então, se eu volto para o começo aí desse trabalho de consultoria de imagem, pensando nele, acabou vindo na minha cabeça um quadro que tem na casa da minha mãe, que sempre foi meu quadro preferido. A pintura em si era meu quadro preferido e o curioso de tudo, isso desde pequena, sempre gostei desse quadro. O nome do quadro é O Dilema Matinal dos que tem roupa. E eu já pedi ele de herança, inclusive. Eu falei, mãe, esse quadro veio para minha casa. Na verdade, é um guarda-roupa, quando você olha, parece uma pintura abstrata. Quando você vai olhar, é um guarda-roupa aberto, um monte de roupa pendurada, e aí o dilema matinal de todos aí que tem roupa. E quando eu penso no começo do meu trabalho, isso nos primeiros clientes que eu tive, e por muito tempo isso aconteceu, as primeiras pessoas que me procuravam aí para a consultoria de imagem, elas tinham uma preocupação em estarem corretas, saber qual é o certo, qual é o errado, e principalmente saber como vestir o seu tipo físico, como se vestir para uma ocasião X, Y ou Z, como projetar uma melhor imagem. E uma coisa que eu sempre faço com os meus clientes é perguntar se alguém, né, nesse primeiro contato, quando a pessoa ainda está investigando se ela quer fazer a consultoria ou não, eu sempre deixo muito aberto. A pessoa me fala assim, eu queria que você me explicasse o teu trabalho. E eu sempre pergunto, eu gostaria que você me contasse por que você está me procurando hoje. Né, justamente para eu poder ver se eu sou a melhor pessoa justamente para atender aquele cliente. E no começo era o que eu escutava, olha, eu tenho um corpo difícil, eu não sei o que cai bem em mim, eu não sei o que vestir, eu abro meu guarda-roupa de manhã e aquelas roupas caem sobre a minha cabeça e eu não sei o que é melhor para mim. Mas muito nessa preocupação de eu estou acertando, eu estou bem, eu estou fazendo o que é correto.
E o que é muito engraçado é que desde que talvez de um ano para cá, e a coisa é muito recente, na verdade, e até estava conversando isso com a Cris, quando eu faço a mesma pergunta hoje, a resposta que eu tenho hoje é completamente diferente. É claro que ainda tem a mesma resposta, mas é crescente o número de pessoas que falam assim, olha, eu quero me encontrar, eu quero ter um estilo, ou eu quero ter uma identidade, eu quero ter a minha própria cara, Então, assim, existe essa busca agora, eu acho que isso, e esse é um movimento natural, porque a gente está falando aqui de pessoas que, para elas, moda é simplesmente ter alguma coisa para vestir de manhã. Elas não têm essas inquietações, nem essas investigações, realmente isso não faz parte do universo delas. Mas esse desejo por se afirmarem, talvez de alguma certa forma, e aí usando a roupa e a aparência para isso, é uma coisa que fica muito forte. E uma coisa que eu acho que é engraçada também é que essa é uma busca de uma identidade na qual você está pedindo para uma outra pessoa, né, te mostrar qual é a tua própria identidade. E aí que é a grande dificuldade, acho, do trabalho, e eu tenho até pessoas aqui que foram meus alunos em cursos, que é uma coisa que eu sempre falo, né, você vai vestir alguém, a coisa mais difícil é a tua própria identidade não acabar sendo o resultado final desse trabalho. Até que ponto você... Aliás, como você tem que tomar muito cuidado justamente para o teu cliente não ser uma produção em série do consultor, que é o maior dilema. Eu, Milaninhas e outras pessoas. Mas o que isso vem muito forte para mim é que, assim, acho que talvez depois de muito tempo está existindo um desejo nas pessoas de experimentação. Elas querem experimentar uma nova possibilidade de como elas vão se apresentar para o mundo. Talvez elas precisem dessa ajuda, elas precisem de alguém para guiá-las, para darem esse caminho. E aí justamente é essa a dificuldade. Porque na verdade, esse resultado final de um processo de consultoria final, de imagem, é uma criação, desenvolvimento de uma identidade visual para esse cliente. Muito se fala na palavra estilo, e eu tenho essa palavra extremamente complicada, porque na verdade muitas pessoas não entendem o que é estilo, principalmente se a gente vai falar do grande público. Para eles ter estilo é ser estiloso. Né? Então acaba ficando aí um pouco confuso para essas pessoas o que é esse estilo. Em inglês usa-se muito o termo clothing personality, seria a tua personalidade no vestir. E eu acho que essa palavra acaba sendo um pouco mais precisa, um pouco mais correta, porque no final isso acaba caindo, né, se traduzindo em uma identidade, que é a tua personalidade, que visualmente é exposta para o outro. Então, nesse processo, o que é super importante é a gente conhecer a história de cada um. De cada cliente, ele tem uma história, ele tem um estilo de vida, e o que diz para um consultor, ou o que diz, né, para um personal stylist, o que esse cliente vai usar é a história de vida dele e o estilo de vida dele, o lifestyle. Então, desde o lugar onde ele mora, a comida que ele come, o livro que ele lê, onde ele passa as férias, onde os filhos dele vão estudar. Então, tudo isso cria uma rede de informações, constrói a história desse indivíduo, e a partir daí que a gente começa a ajudar essa pessoa a descobrir qual é essa identidade. Porque, na verdade, a gente não vai... Eles até esperam que você fale, olha, você é isso. Né? Existe, muitas vezes, esse desejo de já ter uma coisa extremamente mastigada. Mas se essa pessoa não participa do processo e vai caminhando com você, consultor, para chegar nisso, não adianta em nada, porque acaba virando a produção em série mesmo do consultor que atendeu esse cliente. O que eu sinto que é uma coisa que atrapalha demais as pessoas hoje, e talvez para descobrirem a sua própria identidade, é que as pessoas acabaram abrindo muito mão do gostar. E isso é uma coisa que eu já falei antes, tem pessoas aqui que já até escutaram. Mas assim, existem tantas exigências, existem tantos papéis que a gente representa hoje em dia, que você acaba achando que você tem que se vestir para alguma coisa, para algum papel que você precisa desempenhar. E isso acaba fazendo com que uma coisa que é simples, o gosto pelo gostar, a atração pura e simplesmente, sem usar o teu racional, pela roupa e pelos elementos da roupa, acaba sendo esquecido. As pessoas já não sabem mais do que elas vestem, Elas acabam sendo bombardeadas pelo que deveria ser. E
talvez um exercício de você começar a descobrir o que realmente você gosta. Seja uma primeira etapa aí na construção dessa identidade visual. Existe um livro que se chama 10 Steps to Fashion Freedom. Eu não sei se alguém conhece esse livro, que teoricamente é um livro que dois, eu não sei qual é a formação dos autores, eles dão um processo um pouco diferente para você chegar na sua imagem ideal. E eles vão dando milhões, cada capítulo é um exercício que você deve fazer. E tem um que é extremamente interessante, que eles falam, eles pedem para o leitor fazer uma visita a um lugar desconhecido, que seja rico em cores, formas, texturas, ilustrações. Então, pedem para você ir para uma feira, ou para um museu, para uma exposição, e simplesmente se deixar levar pelo que está lá, e começar a descobrir o que te atrai, visualmente ou sensorialmente, e começar a escrever isso. Né, quais são as texturas, quais são as formas. Eu achei super interessante, esses dias mesmo eu acabei entrando no site da FAP, teve um curso que eles estão agora no primeiro semestre, chamado Estilo Pessoal, e que eu não fiz, não sei se alguém fez esse curso, mas ela tinha vários exercícios que ela ia trabalhar com formas, cores, texturas, e imediatamente me remeteu a esse exercício aí do livro. E eu já dei esse exercício para clientes fazerem também. E é incrível como as pessoas começam a descobrir aquilo que elas gostam. E como elas começam a entender o que acaba sendo o ambiente, a casa delas, na hora, já que a roupa é uma segunda pele, o que vai ser essa casa delas através do vestido, através das cores que elas gostam mais, dos tecidos que elas gostam mais, das texturas que elas gostam mais, da forma que elas se movimentam. E isso sim acaba sendo uma representação autêntica de quem elas são. E aí a gente entra numa outra questão. É o quanto o teu cliente está disposto a revelar o que ele é, o quanto ele está disposto a esconder do que ele é. Eu sempre vendo a ideia que o resultado final do trabalho é uma representação autêntica de quem você é, isso visualmente. E aí a gente entra em algumas armadilhas, eu acho que todo mundo acaba entrando, que é até que ponto aquilo que você mostra é quem você é. Então, o quanto você está disposto a revelar, o quanto você está disposto a esconder. E principalmente quem trabalha com moda, às vezes, ou trabalha na minha área, começa a ficar super esperto em te desvendar em 2 segundos. Né? Então, assim, olho para você, eu já sei quem você é. E se as pessoas fossem só o que elas acham de você, seria muito triste, né? Porque a gente tem que estar sempre vendo aqui aquilo, o que a gente vê, você pode acertar naquilo que você viu. Mas o que é mais legal é que as pessoas têm muito mais a oferecer apenas do que essa primeira impressão, do que essa primeira aparência. Lendo, preparando assim, essa conversa com vocês, eu acabei chegando numa quotation, aí, numa citação, num livrinho que eu tenho pequeno de citações de moda, que fala que a moda contém um potencial para a renovação e a transformação. Mas eu acho que mais do que isso, eu acho que ela tem um potencial para revelação. Né? Você se revelar através daquilo que você veste, você se redescobrir ou se descobrir através do que você veste e fazer, sim, disso uma declaração aí para o mundo. Algo, porque você ou acha que encontrou, que perdeu,
ou acha que nunca encontrou, enfim, tem o que te move a procura. E tem um poema curtinho que eu vou ler aqui de um poeta paranaense que eu adoro, Paulo Leminski. Que diz o seguinte: isso de querer ser exatamente aquilo que a gente é ainda vai nos levar além. E eu fui um pouco em busca disso. Pensando na psicanálise, a ideia de eu é uma coisa interessante, porque o eu é móvel, ele não é estável, e ele é feito de... O eu é uma construção imaginária. O eu é uma espécie de filtro que é necessário para mediar o inconsciente e o excesso de realidade, que a realidade é sempre excessiva. Você precisa de um mediador para fazer esse jogo, né, esse meio de campo. E o Lacan dizia que o eu é um sintoma. Nunca entendi completamente o Lacan, mas essa frase me pegou. E o eu é que é responsável pela percepção de si, sensação de si. Psiquicamente, é o eu que faz esse acordo, que traz para você uma imagem corporal, algo que você diz, isto sou eu me identifico. Mas isso é uma construção ao longo da vida, e uma construção imaginária. E, portanto, ela não cessa de ser criada, ela não para. Porque quando a gente pensa em procurar a si mesmo, essa frase pode dar a ideia de que uma hora você encontra e está pronto. E eu achei interessante no trabalho da Lenora que ela fala, talvez isso não acabe nunca. Talvez acabe uma sequência, mas a busca, o procurar-se, é ininterrupto, porque a construção é o que faz a vida acontecer. E uma parte de nós sempre nos ultrapassa. Quer dizer, o eu tem sempre um dado de inconsciente, daquilo que não se sabe, que para a psicanálise é o mais interessante. Eu acho que no senso comum tem a ideia de que você vai para o divã, você vai se tratar, e que você vai então lá para se entender. Isso é um clichê, você vai se buscar, mas na verdade aquilo que é mais criador e mais perturbador é aquilo que você não sabe é que é o material da psicanálise. É aquilo que você não sabe, que se revela pela fala e por outras representações, mas sobretudo pela fala, é aí que tem o potencial de criação, é aquilo que você não pode explicar e que vem de outro modo. Então eu tentei pegar aqui dois momentos em que esse eu se desestabiliza. Pensei na questão da autoria, toda a criação, não só a questão do artista, mas aquele momento em que a gente abre o guarda-roupa e não sabe que roupa pôr, é um momento de criação. Então, e nesse momento as coisas podem se desestabilizar muito, aquela hora que você tem aquele guarda-roupa cheio e fala, ai, não tem nada para vestir. Então é um momento de potencialmente criador e às vezes muito angustiante também. E na questão da autoria, eu fiquei pensando quem é que trabalha, que radicalizou a questão da autoria e que exatamente quebrou com ela. E fui procurar o Fernando Pessoa, que trabalhou com os heterônimos, ele assinava, né, ele tinha vários nomes. Então, esse isso sou eu, para ele ficava, já não cabia, porque ele era o Alberto Caeiro, o Ricardo Reis, então ele era uma série. E tem um livro especialmente, que eu fui buscar coisas, que é o livro do Desassossego, que ele não planejou, mas que no final os estudiosos que depois foram pesquisar esse livro viram que ali todos os heterônimos se encontravam, que você não sabia quem estava falando. E que no final ele ainda assinava com outro nome. E como eu gosto de ler o Fernando Pessoa como um oráculo, às vezes eu abro para quem você joga tarô. E assim eu fiz, e na terceira vez que eu abri, caiu um texto que chama Um Dia Zigue-Zague. É muito curtinho, eu vou ler porque eu adorei. Acho que tem tudo a ver com o que a gente veio conversar aqui.
não ter sido madame de harém. Que pena tenho de mim por não ter me acontecido isso. Afinal, deste dia fica o que de ontem ficou e ficará de amanhã. A ânsia insaciável e inúmera de ser sempre o mesmo e outro. Isso aqui para mim é como um emblema assim, da procura, né? Desse buscar o ser si mesmo, ser outro, de que pena não fui cortesã, que pena que não fui homem, que pena que não tive um cabelo loiro, ridículo, rolado assim, que pena que aquilo que eu podia ter sido e não fui, mas que ele consegue falar desse eu que pode se quebrar, dos desejos que isso traz, né? E nesse mesmo livro ele diz que conhecer-se é errar. Ele não explica muito, mas a palavra, o errante é o vagabundo, é o que vagueia, é o nômade, é aquele que não se fixa no lugar. Então eu peguei, eu fui atrás do Fernando Pessoa e eu sempre fico louca com ele, porque ele vira do avesso a procura, ele desestabiliza, ele consegue suportar um grau de desestabilização especial, que talvez por isso tenha conseguido ser um gênio, né? Mas a gente precisa de certezas e ele criou uma obra que o tempo inteiro desafia essas certezas. Inclusive ele diz que ele escreve para atrair a si próprio, ele escreve um livro para atrair a si mesmo, que é esse livro do desassossego. Então, juntando um pouco a questão da criação, que é um dos momentos em que a procura se intensifica, porque é onde você se desestabiliza e fala, bom, mas o que eu vou fazer agora? Seja diante de uma obra a ser realizada, seja diante do figurino que você vai pôr para ir trabalhar, ou para ir conquistar, ou para ir fazer, o que você acha que você tem que estar, que imagem você tem que criar, para estar bem em determinada situação. Um outro momento, acho que é o amor, que é outra situação que desestabiliza o eu. Tanto é que quando o amor acaba, geralmente é essa uma hora que a gente resolve se procurar. Porque daí esses acordos imaginários que a gente tinha feito de quem sou eu, de quem é o outro, isso se desmonta. Então, a experiência da criação e a experiência do amor, que de certa forma, em algum momento a gente pode dizer que é a mesma, são os momentos em que a procura fica muito condensada, né? Que ganha um outro sentido. E aí, pensando nisso, ontem teve aqui um menino que falou do diabo, do inferno, e eu estava pensando muito nisso durante o trabalho, quando a Cris me convidou para vir para essa conversa, porque a procura traz um tanto de inferno. Eu acho que ela, tanto no amor quanto na criação, existem alguns aspectos infernais da busca de si mesmo, da questão da essência, da aparência. E o que eu estou chamando de aspectos infernais? É a desestabilização. Mas eu estou vendo aqui o inferno como algo profundamente criador. Algo que te tira do paraíso, do conforto, daquilo que está bom, belo, calmo. Então, essa desestabilização acho que é a coisa que pode mais angustiar, mas ela também ela é muito criadora e ela é perturbadora. Então, fui pensar no Dante, o autor da Divina Comédia, quando ele descreve os infernos, a primeira roda do inferno, ele vai descrevendo quem ele encontra. E ele encontra os que morreram de amor, por amor, de volúpia, de excesso, de desejo. E fui buscar um outro autor, porque assim, a gente tem companhias ótimas para ir para o inferno. Os grandes autores, eu acho que
tanto da literatura, os grandes criadores, mesmo que eles não tenham nomeado, o inferno está presente. E fui buscar um outro autor e percebi que, por acaso, eu fui atrás de dois autores que lidaram com o sagrado. Né? O Fernando Pessoa, ele era um cara ligado ao ocultismo, à bruxaria, e ele tem histórias incríveis, assim, com bruxos. E acho que ele era uma espécie de bruxo com as palavras, né? No sentido de que a magia, ela, a função da magia é poder lidar de outro modo com as forças. E eu acho que os grandes poetas fazem isso, poder fazer um outro acordo com as forças que estão presentes. E um outro autor é o William Blake, que é um autor do final do século XVIII, ele morreu no início do século XIX, ele considerava tudo sagrado. E ele dizia que era muito difícil viver perto dele. Era um homem complicado, meio louco, um pouco de profeta. E ele teve, portanto, muitos problemas com a igreja. Ele achava que o mal do homem era separar o bem do mal. Essa dicotomia era um problema. Então ele escreveu um livro muito enigmático, pequenininho, que chama O Matrimônio do Céu e do Inferno. Ele diz que existe uma sabedoria infernal e que uma das características dessa sabedoria é que o senso de medida não está presente ali. Ela quebra com o senso de medida. Que eu acho que é uma das questões que acontecem quando, na procura. As medidas, assim, quando você está numa busca, a balança não serve mais. Geralmente, quando você está numa certa estabilidade, a balança está ali medindo as coisas. Quando as coisas se desestabilizam, a balança também se desestabiliza. Aquilo que você usava para medir o que é bom, certo, belo, saudável, essa balança também se desestabiliza. E o Blake, dentro desse livro, ele escreve uma coisa muito perturbadora, que são os provérbios do inferno. Eu selecionei alguns, eu achei muito curioso, porque em alguns momentos parece um pouco de livro de autoajuda, só que ele fez isso no começo do século XIX. Trazendo, então, o que, que é um pouco da sabedoria infernal e o que, que é esse desarranjo do senso de medida. Vou ler aqui alguns dos provérbios do inferno. O caminho do excesso leva ao palácio da sabedoria. A prudência é uma rica, feia e velha donzela cortejada pela impotência. Aquele que deseja e não age, engendra a peste. Imerge no rio aquele que a água ama. A eternidade anda enamorada dos frutos do tempo. A fúria do leão é a sabedoria de Deus, a nudez da mulher é a obra de Deus. Excesso de pranto ri, excesso de riso chora. O que agora se prova, outrora foi imaginário. Quem consentiu que dele te aproveitasses, esse te conhece. Maldição tensiona, bênção relaxa. Exuberância é beleza. O progresso constrói caminhos retos, mas caminhos tortuosos, sem progresso, são os caminhos do gênio. Isso aqui é um trecho curtinho que eu separei. Esse livro sempre me perturbou muito, eu li em alguns momentos da minha vida, e toda vez que eu fui ao inferno aqui do Blake, eu saí melhor. Por que, que eu separei, né, esses provérbios? Por que, que eu fui buscar isso? Porque eu acho que eles aniquilam com duas coisas que podem atrapalhar muito a busca. Que é a ideia de comedimento e a ideia de linearidade e progresso. A ideia de procura de si impõe uma ilusão. A ilusão de que o eu é uma essência verdadeira. Um lugar pronto, completo. Né? Quando, na verdade, isso não existe, isso, se você se prende a isso, isso vira uma prisão. Tem um psicanalista que falou uma vez numa
debate, achei interessante. Ele diz, quando vem, chega um paciente, na análise ele diz, eu sou assim. O desejável é que ao final do tratamento ele possa dizer, eu sou assim e também assim, mas aquilo outro e aquilo eu não sou mais. Quer dizer, você possa deslizar com isso, não ficar fixado numa ideia de si mesmo. E então a procura acaba sendo uma obra de arte, de si mesmo é uma invenção, a aparência também é uma invenção que não acaba. O que mais que eu tinha para dizer? Da questão da aparência, eu acho que a gente tem, às vezes, quando eu trabalhei com moda, eu tive que lidar com os meus próprios preconceitos e com os alheios. Porque a moda está associada à futilidade, à aparência, como se a aparência fosse sempre uma mentira. Eu acho delicado, acho que a gente tem que ir um pouco mais além nisso, porque a aparência de profundidade, por exemplo, o que é? De repente a gente está aqui numa mesa, eu aqui me sentindo uma impostora no lugar da que sabe. Que separa alguém na sala, põe uns na frente, outros sentados, me sinto um pouco impostora nessa situação. Então, eu acho que a aparência de profundidade, de sabedoria, existem muitas aparências, não é só a roupa que você põe, né? Então, eu acho que a gente constrói o que pode, inventa o que pode, ama o que pode, e a grande questão é poder ampliar essa potência, para poder amar, para poder inventar, para poder fazer essa procura de um jeito mais interessante, menos obsessivo, talvez, sem ter que estar sempre fixado num lugar de angústia porque procura, ou num lugar de desalento porque você às vezes está perdido, de poder dançar um pouco com essas questões que são permanentes. E o que eu tinha para dizer basicamente era isso. Eu queria só terminar com um poema do Fernando Pessoa, que fala, é um poema enorme, chama Afinal. Eu selecionei um trecho curto, mais ou menos, mas que vai falar exatamente dessa, de que o eu é mobile, de que as coisas são transitórias, que no final o eu é uma coisa em trânsito, e que isso é interessante para nós. A gente também está em trânsito. Então vou ler aqui. Chamar Afinal é um dos heterônimos, é o Álvaro de Campos. Eu sou um monte confuso de forças cheias de infinito, tendendo em todas as direções para todos os lados do espaço. A vida, essa coisa enorme, é que preenche tudo e tudo une. E faz com que todas as forças que raivam dentro de mim não passem de mim, nem quebrem meu ser, não partam meu corpo. Não me arremessem como uma bomba de espírito que estoura em sangue, carne e alma, espiritualizados para entre as estrelas, para além dos sóis de outros sistemas e de outros astros remotos. Tudo o que há dentro de mim tende a voltar a ser tudo. Tudo o que há dentro de mim tende a despejar-me no chão. Sou uma chama acendendo, mas acendo para baixo e para cima, acendo para todos os lados, ao mesmo tempo sou um globo de chamas explosivas buscando Deus e queimando a crosta dos meus sentidos, o muro da minha lógica, a minha inteligência limitadora e gelada. Meu corpo é um centro de um volante estupendo e infinito, em marcha sempre, vertiginosamente em torno de si, cruzando-se em todas as direções com outros corpos volantes que se interpenetram, misturam, porque isto não é no espaço, mas não sei onde espacial de uma outra maneira Deus. Dentro de mim estão presos e atados ao chão todos os movimentos que compõem o universo. Sou um formidável dinamismo obrigado ao equilíbrio de estar dentro do meu corpo, de não transbordar da minha alma. Obrigada.
agora, a gente fez um projeto que se chamava Projeto Eu, que baseava na procura de si mesmo e para criar um look baseado no que, no que seríamos nós. No início do curso, ano passado, teve uma discussão no laboratório de criação também sobre essa, sobre o que a gente é, sobre essa personalidade. E teve essa coisa de a gente ser muitas coisas ao mesmo tempo. Cada dia a gente é uma coisa, cada dia a gente se veste de um jeito, a gente passa uma linguagem diferente do que a gente quer ser. E com certeza deram vários livros para a gente ler sobre como se achar, não sei o quê. É muito engraçado isso, tipo, devia ter visto essa palestra antes, sabe? Não, agora no final. Entreguei o trabalho semana passada. Os livros. Entreguei o trabalho semana passada. E indica o livro como se achar pra nós. Não, Lenora, principalmente. Tem muita coisa, assim. E no final a gente acaba trabalhando de uma forma totalmente diferente. E eu queria saber o que a Lenora fez, assim, para chegar a esse processo de pegar as imagens, foi só as imagens mesmo, ou teve um boom? Porque bem nos trabalhos, as apresentações dos trabalhos, todo mundo teve uma maneira diferente, uma metodologia completamente diferente do outro de achar o seu próprio eu. Eu queria saber como é que você tentou procurar isso. Bom, depois eu estava até pensando aqui também, conforme os companheiros estavam falando. Na verdade, a questão do procuro, né, eu não vejo exatamente, quer dizer, eu, Lenora de Barros, entendeu, me procurando. Na verdade, quer dizer, parte desse clichê que eu falei, né, do cartaz, do procurar e tal, então eu passo isso para a primeira pessoa, uma auto-questão, mas na verdade, bom, você vê que tem algum momento ali, por exemplo, no momento em que, depois que ele é pichado, então na verdade eu passo também, bem entre aspas, a procurar o trabalho, né, ou na verdade, estou procurando os caras, estou me procurando, quer dizer, porque justamente a questão de se procurar, ela em si, ela é um pouco uma armadilha também, porque ela tem esse lado quase piegas até, né? Quer dizer, é o lado óbvio, obviamente todo mundo se procura, todo mundo quer se encontrar, mas... então, até foi uma coisa assim que no início eu fiquei até... Como é que eu ia lidar um pouco com isso, quer dizer, trazendo para um plano mais objetivo e não de ficar na questão da subjetividade, até são questões, na verdade, que eu vou discutir com o meu analista, porque daí já, né? Mesmo assim, quer dizer, claro que procuro, me passa por lá, mas de uma outra forma. Então, são camadas, de algum modo, como essas personagens que eu faço aí, que são máscaras. Tanto é que uma coisa que vocês me fizeram perceber, vocês me estimularam a perceber, que foi muito legal. Eu me toquei que na hora também, quer dizer, de algum modo, o fato de eu usar a máscara em papelão, tá, de transformar o meio a ser, na verdade, também é como uma daquelas caras. Ali você tem uma Lenora inicial, tanto é que eu pus a foto original Lenora, com o cabelo dela, naquele momento. Mas, ao mesmo tempo, quer dizer, a partir daquele momento que eu tiro as fotos, que eu já faço a cara de espanto e tudo mais, quer dizer, é quase aquilo se deslocou de mim mesmo, né? Quer dizer, uma imagem, né, que poderia ser... Então, eu acho que essa questão do procuro-me, quer dizer, de se procurar como... E como, quer dizer... processo todo, tanto é que eu falei, agora eu procuro, me acabou no mamífero. Não sei o que vai acontecer depois, quer dizer, é uma questão que é quase o resumo, né, de toda a história. E se ele não fosse pichado? Né? Provavelmente esse trabalho tinha acabado ali naquele momento, enfim, fiz tal, ou não, vai saber.
Então também, quer dizer, você começa a entrar em questões também que nem dá para responder, quer dizer, você vai respondendo naturalmente ao longo do processo do seu trabalho. Não sei se eu te respondi, mas enfim, desculpa. Quando você disse que ele não fosse pichado, acho que você está lembrando de uma, né, dessa questão que é o outro. É, exatamente. É, no fim os caras me deram, eu falo, me deram presente, né? De algum modo, porque ali eles me estimularam, né, a poder o trabalho que poderia ter acabado ali mesmo. Né? Quer dizer, ficar só vinculado à questão do uso de setembro e aquele momento. Aí ele ia ficar, talvez, com certeza, ele ia ficar mais restrito àquele significado daquele momento de impacto que foi a situação do 11 de setembro para todo mundo. Quer dizer, procurava-se os terroristas, todo mundo se procurando, né, se entendendo. Era uma situação específica de procura. Posso entrar um pouquinho? Eu achei super interessante, Ana, porque a sua atitude, porque quem falou do outro, que sempre fica perturbando os nossos. Você pensa que isso é uma coisa, de repente vem o outro, e você. Porque eu fiquei pensando no zigue-zague, fiquei com essa história do zigue-zague. O que é zigue-zague? Vai, volta, porque tem hora que a gente volta e fala, bom, essa sou eu. De repente surge alguma coisa e fala, bom, essa aqui eu não sabia que era eu, sou outra coisa. Isso é dado permanentemente pelo outro que fica te perturbando, né? E foi interessante, porque você podia ter ficado muito puto, ficado nisso. Claro. Pô, estragaram meu trabalho. E como é interessante como você, como Fernando Pessoa, consegue sustentar uma perturbação, que é tirar aquilo que você acha que é você, e deslizar um pouco no acontecimento. Bom, vamos ver daí o que vai acontecer. E eu acho que isso é muito difícil a gente sustentar, esse estado de vulnerabilidade. Tanto que é nos momentos de maior vulnerabilidade que a gente acaba se estrepando. Estrepando no sentido de produzindo sintoma, voltando para um lugar que é em proteção, buscando paraíso, buscando Deus, buscando alguma coisa para segurar a nossa onda que está completamente zigue-zagueando por aí. Então, eu não sei, acho muito interessante esse trabalho, acho que foi muito inspirado esse trabalho que vocês fizeram aí, que são pessoas assim, muito diferentes, falando de coisas diferentes, e eu fiquei pensando também, me chamou a atenção, como tem coisas que é difícil de se dizer pela palavra, que ela não dá conta, ela transborda. Então, a todo momento, a gente está transbordando alguma coisa que a gente acha que a gente pode dar conta, mas a gente não dá. Numa fala, numa apresentação, quando você quer dizer, a gente não dá conta. E é difícil sustentar isso. Então, do ataque do 11 de setembro, então a marca tem uma coisa do clandestino. E depois, a hora que vem o ataque, o jeito como você lidou, um jeito muito criador de lidar com o ataque, né, que você continuou a criação a partir dali, reinventou a obra toda de novo a partir dali. Mas eu achei muito interessante quando veio a coisa do procuro-me, curo-me. Você que é poeta também, acho que. Né? O procuro-me, curo-me, fiquei pensando nas questões de curadoria, que é uma palavra hoje que está toda no mundo das artes, mas eu fico. O que é o cura, padre, né? O cura, o curador? Curar é levar uma coisa ao estado ótimo, então também tem curar o queijo. E como é que você faz a curadoria de você mesmo? Que é, acho que é o trabalho que a Ilana. Faz. Como é que você faz uma curadoria do seu guarda-roupa sem ficar louco de se você querer fazer uma identidade para tapoter, né? Aí hoje eu sou, sei lá, perua, sexo, no outro dia eu sou moderna, no outro dia eu sou engraçada, no outro dia eu sou deprimida, no outro dia eu sou esportiva, sei lá, ficar se colando. Não que não possa ser tudo isso, mas você não ficar na ideia de identidade para tapoter, porque eu acho que a moda traz esse risco, ela vai descolando da roupa para a questão da identidade. Como se a identidade, então, pudesse ser algo fixo, que é a armadilha, né? A identidade também. Se for fixa, perde completamente a graça, você vai mal no trabalho de escola, né? Como ser fixa. Embora, acho que tenha que chegar um momento em que você faz uma coleção, já que a gente está
falando para uma plateia em uns tempos antes de moda, chega um momento que você tem que fazer o trabalho. Como a Lenora fez, chegou um momento, ela fez o trabalho e apresentou. E até ali é aquilo. Se vai rolar outra coisa ou não, ela botou um hífen. Tanto ata quanto desata. Aí vai depender da vida dela, do que interessa. Mas a coleção que você pode fazer hoje, o trabalho que você pôde fazer semana passada foi aquele. Hoje você descobriu outras coisas, amanhã seria outra. Então, assim, o trabalho que a gente pode fazer está sempre atrasado em relação ao que a gente vai fazer no dia seguinte. É bem inevitável. Não, dentro dessa questão da identidade que você estava falando, eu acho que, é fundamental, é uma coisa que você fez super bem, isso é do que você vai abrir mão, né? Porque para você, né, ser o que você quer ser, talvez daqui a 5 minutos, você tem que abrir mão. E você fez isso super bem, né? Você abriu mão, né, de ter ficado naquilo. E esse abrir mão é uma das coisas mais difíceis que existe. Porque as pessoas querem ser essa coisa muitas vezes engessada. E às vezes elas esperam que a roupa traga justamente essa definição para elas. É como se algo estivesse fora delas, e não nelas. E que elas não conseguem perceber que elas estão sendo isso hoje. Que talvez daqui a 3 horas elas não sejam mais. E quando eu falei desse retorno de clientes que eu tive no começo, que 5, 10 anos depois voltaram a procurar, uma vida dessas pessoas deu um giro e que elas não. Assim, elas são tudo o que elas eram, mas elas também não são mais nada do que elas eram 10 anos antes. Né? E como isso vai, como é uma evolução. Para mim é uma evolução. Mesmo se eu trabalhando com isso, eu daqui a um ano não vou ser a pessoa que eu sou, mesmo nessa busca da minha própria identidade. Né? E principalmente quando eu me desencontro, ou quando as pessoas se desencontram, é que fica mais fácil elas se encontrarem. Na verdade, eu também não tenho nenhuma pergunta propriamente, mas um comentário, e aí acho que dá para, talvez, a gente derivar. Então, esse trabalho da Lenora, que sempre me fascinou, quando saiu no Mais, eu recortei, até por conta de aulas, eu queria um pouco esse espanto, queria um pouco essa ideia de que... Eu atribuía outros sentidos que me interessavam, mas enfim, eu capturava de uma maneira. Eu também já intervinha, então assim, era interessante por isso. Mas o que eu acho legal, e isso já foi falado aí, que o procuro-me pode ser uma situação sem saída, e que a saída é dada exatamente pela intervenção, quando você é obrigada ao me e o ser, né? Quando você vai para fora. Que é, na verdade, os 10 passos. Uso feliz da moda, né? No ambiente, quando você diz que, olha, por que você não invade outros mundos? E aí começa a ver, porque precisa sair de si. E aí eu me lembrei de uma coisa também, Lana, que tem a ver com tudo que vocês falaram, que é o que você diz assim, essa história de, assim, o sujeito se vestir, a partir do que ele está vestindo, você esquadrinhar, e aí perceber, não, então é isso, aquilo, aquilo, outro. Eu acho que é muito pobre, sobretudo em função de que a gente centra o sujeito, você faz um recorte que não é verdadeiro, porque esse sujeito, ele está num espaço, e ele se relaciona com esse espaço, e ele se relaciona com outras pessoas, com os móveis, com as coisas, quer dizer, na verdade é uma roupa e um corpo solto no espaço, relacionando com milhões de outras coisas, quer dizer, esse sujeito jamais seria só a roupa que veste, mas as composições que faz. Eu acho absolutamente mais interessante do que pensar só na roupa. Quer dizer, a roupa em si seria um cabide, só que um corpo se mexe. E ele se dobra, e aí a roupa dobra, e ele se amassa, a roupa amarfane. Então, quer dizer, tem milhões de coisas, esse sujeito também já no próprio corpo, essa roupa no corpo já vai tendo estados no corpo. Sua. Então, tem gente linda, já viu esse corpo que fica isso aí, tem aqui, fica empapado de suor, e o cara fica morrendo de vergonha. O cara sua pra caramba, que é uma alteração desse corpo nessa roupa, dependendo do tipo de roupa, mancha. Eu me lembro que eu fui uma vez eu tinha comprado uma jaqueta na C&A maravilhosa, assim, de pelúcia, era uma história mais agosada. E a Cristiane estava lançando, mas isso é moda? É isso? Então, eu estava lá no MIS, né? Eu estava interagindo com o pessoal, quando eu vi, eu estava me achando o máximo, naquela gente que eu
Quando eu saí de lá, eu peguei um ônibus, né? Peguei o busão para ir para Paulista, eu vi que eu tinha a jaqueta do lado, eu tinha posto ela com avesso. Não, ela estava no direito. Mas tinha o preço. Estava pendurado, porque eu tinha comprado naquele dia. Era 69, era 69. Eu achava, quer dizer, eu via que às vezes as pessoas me davam uma brisa, mas não, eu achei estranho, porque eu passava, de vez em quando eu parava, assim, provavelmente alguém via, dava uma gargalhada. E é gozado, porque eu me sentia, assim, muito mal, falei, pô, que palhaçada, né? E ao mesmo tempo, o que tinha acontecido? Que é um pouco, quando você tinha 16 anos, meu cabelo fazia touca, ia pro dançar, então dançava peça, e aí chegava em casa, o cabelo estava monstruoso. Eu olhava no espelho e falei, meu Deus, meu Deus, eu só já tinha tudo acontecido. Então é muito louco. Não, depois que tudo acontecer, você chora. Olha, como perdemos tempo com coisas inúteis, né? Assim. E aí, para arrematar, eu me lembro do Nietzsche. Tem um livro da Rosa Dias que... Agora, eu digo só para situar, porque assim, a Rosa é maravilhosa, é uma pesquisadora do Nietzsche, ela é mulher do Bressan, que é maravilhoso também nas suas pesquisas imagéticas, e que se chama Nietzsche Educador. E o Nietzsche, por exemplo, diz que se você ficar se procurando, você vai perder seu tempo, você não vai achar nada. No final do desconto, não tem nada para achar. Então, por isso que eu gosto disso, saber que não tem essa profundidade, quer dizer, não estou dizendo que é tudo, não vale nada, mas ele está mais interessado nas conexões que você vai fazendo com as coisas que com as essências. Então, ele pega a profundidade e pega e joga na superfície para fazer, para criar redes de relações, que os artistas fazem também, os poetas fazem também. E aí eu fico pensando, quer saber quem eu sou? Pergunte para o meu amigo e para o meu inimigo. Pergunte, né? Veja as lanchonetes que eu frequento, ou os botecos que eu frequento. Aí você tem as pistas de mim. Porque senão você fica, quem sou eu? Aí sempre tem, eu sou romântica, eu sou sensível. Eu não aguento mais de ver gente, eu sou assim, na sala de aula, a gente briga com isso, né? E aí é gozado. E aí você, aí vem você, eu sou sensível, eu sou romântica, eu sou uma pessoa muito boa ou generosa, e aí tu sai disso, porque na verdade isso não existe em si, isso existe na conexão, né? Eu acho que isso pode, enfim, talvez dispare aí umas coisas para a gente pensar. Desculpe os casos pessoais, mas eles eram pensados. Foi ela que eu citei no início, você não estava aqui, que diz que essa procura é um encosto. É um encosto que gruda, né, gente? Mais alguma questão? Eu queria falar uma coisa que eu não sei se vou conseguir dizer o que eu quero dizer, mas vou tentar. Uma vez me perguntaram do que eu tinha medo. E eu respondi de não ser amada. E eu achei que essa resposta tinha uma verdade muito forte. Eu acho que esse é um medo essencial das pessoas, não ser amada. E eu acho que a questão do eu está sempre, como ela disse também, se relacionando com a questão do outro, como o outro te vê, como ele interage com você e como isso volta para você, como isso te transforma. E aí, outro dia, me perguntaram o que você acha que falta as pessoas entenderem com relação à moda. E eu disse, as pessoas precisam entender que a moda é uma brincadeira, que você pode usar a roupa para se divertir, para mostrar uma opção de coisas, ou simplesmente para ser lúdico. E eu fiquei pensando nessas duas coisas. Você se veste para você mostrar quem você é, você se veste para agradar o outro. É isso. Acho que essa fica sempre a pergunta, viu? Eu acho que é engraçado o que você está falando, porque essa coisa da moda é uma brincadeira, eu também concordo plenamente. Mas é impressionante, isso é minha vivência. Como a pessoa, o cliente vem, ele está teoricamente disposto a mudar, que seja isso,
mas ele é extremamente resistente a experimentar coisas que ele nunca experimentou antes. E uma coisa que eu falo, vai passear, vai no shopping, entra nas lojas que você nunca entrou, experimenta as roupas que você nunca experimentou, para ver com que cara você fica e ver se você gosta disso. E as pessoas resistem, elas não, é extremamente difícil para elas. Assim, você conseguir isso, quando elas fazem, elas veem uma coisa além do que elas estão acostumadas, é incrível. Mas é impressionante como é difícil conseguir que elas simplesmente experimentem. Posso só comentar uma coisa, continuando assim? Porque eu acho que impressiona, né, a quantidade mesmo de manuais, e por isso eu brinquei lá com os livros, nem sei, imagina como é que eu estou. Desses manuais de procura de si mesmo, assim como os próprios manuais de estilo e tudo mais. E, no entanto, numa época na qual pretensamente você é livre para ser o que bem entender, né, nesse procura-me, e para vestir também o que bem entender. E aí eu acho muito impressionante ver hoje, por exemplo, de manhã a Laura Lima expondo as criações dela, e muitas são interações que ela faz publicamente com peças completamente absurdas, né? E de como, então, somente, parece, nessa radicalidade que dá para a gente perceber, de fato, esses aprisionamentos. Porque, assim, experimentar, né, de alguma forma, é também experimentar o que está disponível pelo mercado. Né? Então, a gente já tem, só por aí, um enquadramento muito feroz, meu próprio, dessas possibilidades. Né? Então, acho que é um momento que até mesmo se expandir para esses outros universos possíveis e conexões possíveis de se fazer, como você disse que o livro ensina, até isso, né? De alguma forma, às vezes parece que tem que ser uma revelação para as pessoas, né? Olha, vai, sei lá, vai se achar caminhando contra o vento, sem esse documento, vai ver uma exposição para se achar um pouco, vai se perder para se achar, porque esse se achar formulado, né, a mim me parece muito assustador mesmo, como a Lenora bem nos revela aí com a cara de susto, né? Enfim, é só um comentário. Então, o que eu vou falar tem mais ou menos a ver com o que a Preciosa começou falando e muito a ver com o que você falou também. Assim, passei por um ano, assim, agora, eu estava em crise. Estou em crise, meu Deus, não consigo criar. Aí eu falei, ai, que horrível. Todo mundo passa por isso, eu falei, caramba, é a minha vez, né? Fiquei com muita calma. Aí eu comecei a me cobrar, falei, ah, eu tenho que me achar. Eu me achando, a crise passa. Aí fiquei esse ano e fazia, e ia atrás, e buscava. E parecia que nada dava certo. Paralelo eu fazia. Continuei desenhando, criando, fazendo umas colagens. Comecei com coisas muito, muito loucas que eu não gostava, inclusive. Mas meio que me obriguei a fazer. Aí fazendo tudo, continuei trabalhando, enfim. Na medida do possível, achando que eu tava me encontrando. Mas enfim, fazendo tudo. Aí ontem, assim, tive um estalo. Eu tava na oficina da Marion, fazendo, trabalhando com toda aquela... um monte de informação, aquele turbilhão de materiais que ela levou pra gente. Eu falei, nossa, minha cabeça está assim, minha cabeça é essa sala. Tava daquele jeito. Daí terminei, fiz uma máscara. E na hora de fotografar, quando acabou, a Marion falou, nossa, parece com você. E era um desenho, tudo maluquinho, assim. Aí eu falei, parece comigo. Aí eu olhei e falei, voltei para toda a minha criação que eu tive nesse ano, todas as etapas que eu passei, olhei e falei, nossa, eu estou começando a pôr, a me expor no meu desenho, passar o meu traço, passar o meu sentimento para a minha criação. Eu falei, acho que, não sei se eu me encontrei ou não, mas eu acho que passa por isso, deve estar passando por isso. E eu acho que é legal, porque eu estou conseguindo seguir uma linha e eu acho que deve passar por isso, se encontrar, sem se preocupar com o que o outro quer, o que o outro vai me pedir para fazer, simplesmente fazer o que vai vir de dentro de mim e se o outro aceitar ou não,
Acho que aí é só para complementar. Só para complementar, ela colocou a máscara, que era com colagem e tal, e com desenho, num botijão para ser fotografado, botijão de água, aqueles galão de água para ser fotografado. E porque ela não queria tocar nela mesma. E no final, eu acho que, em função dessas questões todas que a gente conversou, ela colocou nela. E ficou incrível, porque ela tá com uma roupa incrível e a máscara, sabe, tipo, complementava e era a ideia da oficina, né? Ela finalmente colocou nela a máscara que tava, né, afastada, assim. Bom, tá. Tem mais alguma? É a última, tá? Que a gente precisa encerrar. Eu só queria fazer um comentário, assim. Acho que dá pra lá falar alguma coisa ainda. É um comentário bem pequeno sobre o que a Helena falou. Que as pessoas, elas não sabem quem elas são, mas no fim elas sabem quem elas não são. E acho que no processo de se procurar, isso é importante, você saber o primeiro que você não é, para depois você encontrar o que você é realmente. Ou pelo menos naquele momento que você é. Só fazendo uma pergunta, eu cheguei um pouquinho atrasada e eu não peguei a apresentação da Leonora. Você tem... Lenora. Ah, Lenora. Lenora, é, desculpa. É, você tem uma formação em artes plásticas? Você é artista plástica? Não, eu tenho uma formação, quer dizer, posso, eu sou artista visual, artista plástica, poeta, enfim. Mas a minha formação, eu fiz letras, fiz mestrado incompleto em teoria literária, que eu justamente falei que eu vinha da coisa também da poesia, naquele momento eu estava mais envolvida, quer dizer, basicamente com a palavra, depois a coisa foi se expandindo. Obrigada, só isso. Só falar uma coisa. É o seguinte, eu acho que a gente também tem que pensar, até historicamente, quer dizer, essa volúpia por nos procurarmos, isso não existiu sempre historicamente, quer dizer, isso é um componente desse contemporâneo, que se acentua a partir, claro, já do século XIX para cá, se a gente pegar, sei lá, Renascimento, que você começa a ter contatos com vários blocos, quer dizer, estou falando tosquamente de história, aí você começa a pensar nesse indivíduo que começa a ter aí a se sobressair, e isso vai se intensificando. Então, eu acho que é interessante a gente voltar para os historiadores e começar a sacar que essa ideia de um sujeito que tem interioridade, que ele precisa se procurar, que é uma construção histórica, isso não é um dado natural. Então, a gente vai achar que a gente tem uma inscrição no DNA para se procurar desse jeito, e que sempre a gente já nasceu com essa incumbência, que, assim, tanto é que a gente fica assim, quem sou, o que penso, ora, vamos baixar, sai da metafísica e vai para o plano de valência. Bom, quais são as minhas conexões com o mundo, com as coisas? Outra coisa que eu acho, se eu sou o outro que diz para mim o que eu sou, e esses mundos são muito, sei lá, sei lá, eu acho que, eu insisto, as composições com os objetos, com as pessoas, elas não têm, as pessoas não têm esse lugar mais dignificado do que tem um gato, do que tem um sapato, do que tem um objeto. Acho que essas coisas todas estão no mundo e elas entram em relação. Claro que a gente tem aí as relações sociais, as práticas sociais, mas a gente também é responsável por alterar essas práticas, né? Senão a gente fica, ah, eu, meu umbigo, não sei o que, é muito chato, assim, é um mundo muito chato. Uma coisa que é forte, porque a maioria das pessoas que vêm procurar esse trabalho vem por um sentimento de inadequação. Isso é o mais forte. São poucas que saem disso. São poucas que querem além e vêm com um sentido de libertação. Pelo contrário. É pra chorar. É a barriga que você chama. Adorei o que você falou, preciosa. Porque eu acho que tem uma... nessa construção histórica, e uma ideia de que um dia você vai encontrar uma essência verdadeira, real, que todo o resto seria irreal, não seria verdadeiro. Quando, voltando para as meninas que estavam falando dos trabalhos, eu acho que a questão é trabalhar, é a materialidade que
vai trazer algumas respostas. Não adianta você ficar lá, você com o seu umbigo, quem sou eu. Essa é uma passagem, pode ser, acontece, ela está para nós, como outras coisas estão. Então, acho que materialmente, quando a Lenora falou aqui, já que se apresentou um trabalho muito, que você materializou, ao fazer o trabalho, lidar com aquele suporte, com o lambe-lambe, com a fotografia que ela nem estava pensando em fazer, chega no shopping em Guatemi, tem um cara que está fazendo uma foto de cabelo, ela resolve fazer uma cara, e as coisas vão se compondo e dando liga, né? Porque senão fica um bolo onde o ovo está aqui, a farinha está ali, a liga. É, você vai dando sentidos para aquilo, construindo. Mas que você não sabe a priori. É, que você não sabe. Isso é que interessante. No momento que é, quer dizer, o primeiro momento dessa história, no shopping, bom, primeiro foi um espanto mesmo, que eu falei, mulher insana, consciência, né? Vai, mesmo porque era aquela coisa tosca, né? Vai, já é uma situação insólita. Quantas fotos você tirou? Não, no fim, na verdade eu tirei só uma, né? Os cabelos eu fiz na época, eu tenho uma fita com uns 40 e pouco. E hoje, mas é maior com peluche, não, e nesse álbum, por exemplo, tinha assim, cabelo no skin, eles eram uma brincadeira, né? E eu fiz realmente, sei por que me deu vontade de fazer aquela cara naquele momento, não sei, quer dizer, foi tudo, né? E depois dei sentido para aquilo, comecei a dar sentido ao fazer alguns. Eu acho que a ideia é não sair daqui com uma nova ilusão de que, então, se a gente fizer o trabalho certo, a gente chega no si mesmo, naquela imagem, na essência essencial do ser, porque isso não acontece. Então, e precisa manter o tanto de enigma, porque isso nos constitui. Então, não vai ter um momento em que você vai tirando todas as máscaras sociais da moda e chega em si mesmo. Isso é uma ilusão. É psicologia de botiquim também. Muito útil. É isso. Não, esse é o perigo de criar uma nova ilusão de que fazendo o caminho certo você chegará na verdade de si. Que não. Ao meu ver, o poder da criação, das criações que a gente elabora, eu vejo que o poder do objeto criado, das coisas elaboradas, criatividade, é transformar. Então, no momento que você realizou alguma coisa que te satisfaz, você já não é o mesmo. Você já se transformou e, de preferência, também vai transformar alguém que aproveitar para que vai ver aquilo e vai se conectar aquilo. A Ilana falou, eu anotei aqui na fala dela, a ideia de revelar, da moda como revelação. Eu acho legal pegar a materialidade das palavras. Revelar é velar de novo. Cada figurino é uma outra construção. E mesmo a nudez é uma construção. Então não tem essa ideia quase que divina de que você vai chegar numa verdade inexorável, imutável. Também porque seria morrer. Né? Enquanto está vivo, está formulando, está materializando outra coisa. Ou ir parar na situação da ópera, que é um ano. É isso. Boa, mas boa. Bom, então, alguém tinha parado já, né? Tem que parar, gente. Pelo menos quem já foi, tá? Vou tentar com toda a força aqui agradecer mais uma vez vocês, foi uma delícia. Ah, e vocês, público de hoje, de todos os dias. E aí eu queria só terminar mais uma vez agradecendo o Senac e a UMAN pela oportunidade de fazer esse trabalho, que eu acho que junta coisas e faz zigue-zagues realmente, que para mim são de orgulho imenso poder realizar. E daí só contar um caso de ontem, com muito esforço, mas é pequeno. Que daí tinha uma jornalista que resolveu me entrevistar
e me perguntou em algum momento, falou, qual é a sua melhor performance de moda atualmente? Eu falei, bom, atualmente é o zigue-zague. Aí ela falou, você costura? Eu falei, costuro. Aí ela falou, a mão ou a máquina? Eu falei, a mão e a máquina. Aí ela continuou, falou, nossa, que legal. Eu falei, nossa, é muito legal. Aí ela falou, e você faz sozinha? Eu falei, imagina, claro que não.